Torta na cara. Torta na cara. Ele vai falar, né, Maria? Mas vamos lá, gravar? E eu sou a produção, a mamãe da Isabel. Vou fazer os desenhos para elas adivinharem. Quem adivinhar primeiro vai dar uma tortada na outra. Então vamos lá, gente. Ai, meu Deus. Atenção pro primeiro desenho. É muito... Já, já tá olhando, não vale. Não, não tem problema, é muito fácil. Ah, mas aí eu não tô vendo. Nem você vendo, fica fácil. Mãe, tira essa garrafa daí. Não, me tira a garrafa, não. Ei, eu já sei quem é. Não, vamos lá, vamos lá. Calma, não pode. Eu vou virar pra vocês. Primeiro eu falo. Olha, olha, gente. Vem falar. Olha o que é. Tá vendo? Vem falar. Vou virar pra elas. É Lilico? Peraí. Acertou! Você demorou muito! Tá. Vamos lá! Tira Frank! Por que você tá com essa carinha triste e arrasada? Pouquinho, maninha, pouquinho! Tá nervosa? Pouco, Isabela! O rosto dela é menor e já acabou. Vai, tira o rosto. Já no nariz, mas gente, passa no nariz. Eu tenho que ficar sem respirar. Não acontece isso, não. Ai. Aqui é um pano? Sim. Sim. Você tem que fazer algo no nariz, não. Não. Então vamos lá, vamos, gente. Vamos para o próximo. Vamos para o segundo. É, por isso que eu não queria ser. É assim mesmo, depois você... Vamos lá, vamos lá. Esse vai ser bem fácil, tá? Tá bom, mas eu que vou falar, ok? Eu? Olha, não, Zé. Não, deixa eu vir, por favor, não. Deixa eu vir. É uma casa. Não, ah? Ó. É um quadro? Não. De pendurar? Peraí, vem falar primeiro. É... Fala, minha filha. É um triângulo. Não. O que é isso? Isso não é uma dica. É de usar. De usar? É. Mamãe usa. É um... Vou colocar onde? Pra pendurar aqui, ó. É uma bolsa. Muito bem, acertou. Minha filha, você está ruim, você acerta tanto. Bota. Chega, bota um pouquinho. Bota a bochecha. Ai, que bonita! Vai, vambora. Ó, Isabel, você tem que falar muito rápido. Se você não falar rápido, eu sou irmã. Felicidade da criança quando acerta. Vai, Isabel, sua vez. Beleza. Não vale? Tá bom? Hora da vingança. Ai. Chega! Ai, meu Deus, meu marido. Pega o papel aí. É porque eu vou ser feliz. É porque eu vou ser feliz, meu. Limpou só embaixo, Isabel. Vai, vamos lá. Vou eu fazer, vou fazer. Que limpei, mas tudo eu bem. Vou fazer um bem fácil. É. Adivinha. Que absurdo. Estão jogando contra mim. Ai, não. Gente, eu desenho muito bem, sou profissional. Deixa eu adivinhar. É um cordão. Não. É uma pulseira? Não, deixa eu falar. Calma. Deixa eu falar. É uma pulseira? Acertou! Olha, vou te ensinar, você não tem que ficar... Olha pra mamãe, você não pode ficar assim. Deixa eu falar, não. Você tem que falar logo, igual quando a gente vai. Brinca. Tá bom? Nossa, mas você tá parecendo um palhaço. Toma, limpa.
vocês. Mas porque eu perdi. Vamos lá, vamos acertar. Falta mais, tá quase acabando. Dá tempo de você ver o jogo. Vai ter um bocado da melecada, né? Não é porque eu tô. O quê? Eu tô suja? Muito suja. Olha, isso é muito fácil. Peraí, vem falar. Tão pra trás, porque olha, a gente tá vendo. É um perfume? Não, um cartão. Não. É uma latinha de vidro? Não. Não. Não, é aquele negócio de colocar dinheirinho. Cofre! Que cofre defeituoso é esse? Ai, gente, olha aqui. Como é que fala assim? Eu ganhei. É um cofre lindo. Eu ganhei. Ganhou. Ah! Mas que cofre defeituoso é esse? É um cofre simples, ué. Não? Jesus, já entendi. Você que gosta de passar uma hidratação no rosto, tá ótimo. Olha, gente, esse aqui é muito legal. Muito fácil. É um balão. Não, é um bicho. Maranha. É, uma aranha. Acertou, maninha. Eu falei primeiro. Você demorou muito. Ah, não tem graça. E leve tortinha. Ó, vem falar. Ó, não tem graça aqui. Agora minha amizade acabou. Acabou a amizade? Vira aqui, Deus. Não pode, não. Ah! Não gostei. Limpa, filha. Ó, essa é a última, tá? Vamos lá. Aleluia. Não gostei. Mas você é tão boa. É, hoje você tá ruim. O que aconteceu? Sim. Eu tô muito ruim, Sim. Ai, meu, tô sentindo minha pele tá dura. É um quadro. Acertou. Ah! Olha, chega. Bem? Ah, não, faz tirar não. Não, vai dar dando meu. Passa na bochecha, Isabel. Na boca, de obelo. Olha aqui, a sua irmã não quer comer. Limpa logo. Gente, vai ficar sufocada. Tem aqui também. Tem tudo. Ó, acabou, vamos encerrar o vídeo. Quem ganhou? Claramente Isabel. Isabel perdeu hoje, não foi seu dia. Não. Ai. Ah, agora eu posso comer isso, ó. Então, ó, vamos encerrar o vídeo. Pedir... Ah, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like e tchau, tchau. Tchau, tchau. E se inscreva no canal. Se inscreva no canal aqui que ainda não foi sininho. E tchau, tchau.